dia. É prazer estar aqui com todas as pessoas que nos assistem pela internet. Espero, em alguma medida, que esse seja o último congresso online da BDE. Meu nome é Luciano Timm, né, e esse é o... Sou professor da FGV, sou presidente atual da Associação Brasileira de Direito e Economia, e fico muito contente que, pela terceira vez, né, 2 em São Paulo e 1 no Rio, a FGV recebe o nosso congresso acadêmico. E digo que espero que seja a última, porque, claro, desejamos que ano que vem o evento volte a ser presencial, que será o 15º ano do evento da Associação Brasileira de Direito e Economia, que mantém a tradição, então, mesmo diante das dificuldades trazidas pelo Covid, de fazer seu congresso. A programação está ótima e antes de passar a palavra ao meu colega, Antônio Porto, que é meu colega também não só na FGV, mas na associação, já presidiu a associação, já organizou o congresso no Rio, da nossa entidade, é uma das figuras mais proeminentes da matéria do Law and Economics no Brasil, e faz isso há muitos anos, né? Eu queria apenas dizer que, bom, é um congresso, evidente que as opiniões que forem manifestadas aqui pelos convidados não refletem necessariamente a opinião da FGV, e todos os convidados, as convidadas, também autorizaram o uso da sua imagem para a disponibilização no canal da FGV. Me sinto muito honrado por ter organizado esse evento em conjunto com os colegas da BDE, mas gostaria de dizer que, sem o apoio do time da FGV, esse evento certamente não seria possível. Então, agradeço, especialmente do grupo de alunos que tenho aqui na Fundação, e especialmente queria mencionar o trabalho da nossa mestranda Ana Paula Nani, que foi incansável, a ela que agradeço realmente bastante. Vitor também prestou um excelente apoio. Queria mencionar também que nós conseguimos fazer um convênio, ainda não formalizado, mas já fazendo aqui um spoiler, no bom sentido, da BDE com a Revista de Análise Econômica do Direito, da RT, coordenada pelos também ex-presidentes da BDE, Luciana Yang e Eric Navarro. Bom, com isso, creio que estamos todos prontos e ansiosos para a palestra inaugural, mas antes queria também ouvir o meu querido colega, professor Antônio Porto. Bom dia. Bom dia, Luciano. Good morning, Professor Christopher. Thank you for being here. Luciano, eu acho que um congresso como esse, que você está organizando, eu queria jogar a luz sobre 2 pontos muito rapidamente. Quem assiste um congresso desse, quem vê a organização e não olha o quanto foi trabalhado antes de chegar nesse momento, não tem noção do trabalho que dá. Então, como um acadêmico que vive de análise econômica do direito, né? Eu ministro aula, eu escrevo sobre isso, se eu tenho alguma coisa veio dessa matéria. Eu queria, sinceramente, agradecer muito à BDE, mas agradecer na sua pessoa, e faço isso porque tenho grandes amigos dentro da BDE, pessoas que eu gosto muito, se for falar o nome de todos, vou esquecer de alguns, mas acompanho os debates do grupo dos ex-presidentes, compreendo as dificuldades que você teve, e além do congresso, eu acho que é importante a gente ter a visão de que, quando eu cheguei no Brasil, já com o doutorado concluído em 2008, 2009, você já trabalhava com isso, já levava o nome da BDE e da análise econômica do direito como um todo, do Brasil afora, e não tem um lugar que eu chego que você não chegou primeiro no bom sentido. Então, parabéns, parabéns pelo Congresso, parabéns pela carreira que você faz com análise econômica do direito. A academia, nesse sentido, deve muito para você. Principalmente uma matéria em que constantemente, às vezes até de forma gratuita, né? A gente recebe algumas críticas pouco embasadas, não é fácil fazer isso no Brasil. Com relação à FGV, eu trabalho na FGV, sou coordenador do Centro de Pesquisa em Direito e Economia da FGV Direito Rio desde 2009. É uma instituição que eu tenho muito orgulho de fazer parte dela como alguém que trabalha com análise econômica do direito. Uma das poucas, eu sei que existem outras, não dá para mencionar tudo nessa abertura rápida, mas que oferece um curso de análise econômica do direito para os alunos da graduação. E não só isso, né? Oferece curso de microeconomia, de estatística, de contabilidade, de finanças, para preparar os nossos alunos. Os programas de pós-graduação, stricto sensu, são muito bem estruturados em cima de análise econômica do direito também. É uma casa que recebeu muito bem a matéria. Faz muito bem ao ego fazer parte desse nosso projeto. Eu gostaria aqui de encerrar minha fala, porque somos coadjuvantes nesse momento, né? O professor Christopher é a pessoa principal, dar as boas-vindas a todos e agradecer muito, Luciano, pela oportunidade de estar aqui com você. Muito obrigado, viu? Obrigado, Porto. Vejo também ali uma obra de referência, né? Curso de Análise Econômica do Direito. É importante mencionar autores que se dedicam a esse tema. Então, Porto, prazer estar aqui contigo, tá? Uma honra para mim. Vários temas já discutimos, né, academicamente, então é sempre um prazer estarmos juntos aqui. De fato, a FGV nos permite esse espaço. Como também é característica da BDE e da instituição FGV, nós procuramos também ser pontuais, então vamos iniciar aqui pontualmente a conferência de abertura. So, Professor Drahozal, it's a great honor to have you with us online. We tried to have you in person, I guess, a few years ago, and then, we didn't have that opportunity. Your schedule was complicated at that time. Unfortunately, COVID came, so we did not have the opportunity to have you in person. But on the other hand, this increase in internet discussions allow us to have you online. You have been publishing in an area that I have personal interest. Of course, I'm not here as the president of the conference to bring subjects that I am personally interested. I think the reason why you're here is because not only is important for Brazil to understand arbitration, but I understand arbitration. Brazil has been having a leading role in international arbitration, in domestic arbitration. I discuss your papers with my students, especially Ana, who helped to organize this event. So as an academic, is a great pleasure and honor to have you around here. I would dare to say that you are the scholar that published more in law and economics of arbitration. So thank you, and you have the floor. Thank you very much, Luciano. I'm very excited and very happy to be here this morning. And there are definitely, I mean, I will be glad when the pandemic is over and in-person events can resume, but there are advantages and sort of adds to the flexibility of our schedules that we can do this remotely. So I'm very happy to be here. Let me quickly share my screen and why is this not letting me do this? Okay, come on. Well, Christopher, I guess you closed the mic, probably, as I could see here. And I guess you also closed the camera. So meanwhile, we... Okay, I'm back. I'm sorry. I managed... So I have a new laptop, and the touchpad is much more sensitive than I'm used to. So I was trying to minimize the screen and said closed everything out. So let me try again sharing my screen and see if it will let me do it this time, which it still is not. So never mind about that. Thank you very much, Luciano, for the opportunity to be here. My topic today is law and economics of arbitration, and particularly the law and economics of international commercial arbitration. So I'll focus things in just a little bit over what the program indicates. And just to start out with a couple of definitions, just so we're all talking about the same thing. The first is that arbitration is really just private judging, right? People hire their own judges to resolve the dispute instead of a public court judge resolving the dispute. And as Luciano said in the introduction, Brazil has had a very prominent role in the international arbitration world, particularly in recent years. So a very timely topic, I hope, and of interest. In addition, not just to be sort of narrow the definition slightly, I'm focusing on international arbitration, but also commercial arbitration. So Professor Lisa Bernstein at the University of Chicago has written extensively on what I guess I would call trade association arbitration. So very specialized, industry-specific arbitration that has a number of unique characteristics that are different from other forms of arbitration. So when I talk about international commercial arbitration, I'm going to be talking about non-specialized arbitration of the sort administered by various arbitration institutions in Brazil, International Chamber of Commerce, and so forth. And it's a good field, I think, to apply some economic analysis to, because it's a very competitive field. Right? It's basically competition among arbitration institutions to attract businesses, competition among arbitrators to be chosen to decide cases, competition among countries to be picked as the seat or the location of the arbitration. And this has been going on for decades, that this sort of very competitive field lends itself well, I think, is a fruitful field for thinking about it economically. So I have three topics I'm going to talk about in fairly short order. The first is simply, what is the demand for arbitration, or under what circumstances do parties demand arbitration? And then basically, why do parties agree to arbitration, use arbitration clauses in their contracts? And importantly, why not? Second topic is, what are the rules of decision in arbitration? Right? What's the basis for how, what authorities do arbitrators use to resolve their cases? And finally, to what extent can arbitration substitute for public courts in creating law, which is more of a common law system interest than civil law system interest, but there are pieces of it at a minimum that are have more general interest. So with the first topic, under what circumstances do parties demand arbitration? And there's a very interesting dynamic here comparing the arbitration literature, the writings about international arbitration, to the writings of academics and empirical scholars, particularly in the United States. So the standard view in international arbitration is that all international contracts use arbitration clauses. That's really the only way, arbitration is the only way you would want to resolve an international dispute. Okay. And there's benefits to using arbitration. But for example, there's a fairly recent survey by Queen Mary, which does an annual survey on international arbitration, where 90% of the respondents indicated arbitration is absolutely their choice means of resolving disputes. And that sort of was accepted wisdom for a long time, until a series of studies have started coming out, initially by Ted Eisenberg and Jeff Miller, having a fairly narrow sample, and most recently by Julian Nyarko, having a very broad, a much more extensive sample, finding that both of their studies found roughly 20% to 25% of international contracts in their sample included arbitration clauses. Nowhere close to the 90%, 100% people seem to believe. And I'll talk more about why that is in just a minute. But based on those studies, now more sort of academics have started saying, nobody wants to use arbitration, that it is not a means of dispute resolution that parties want to use. And so how do we reconcile these two seemingly conflicting results? And I think an important means of reconciling those results is to look at the sample of contracts studied by Eisenberg and Miller and Nyarko. And that's one challenge of doing empirical research on contracts and arbitration clauses, is finding a good sample of contracts. So the sample of contracts they used were material contracts filed with corporate filings with the United States Securities and Exchange Commission. Basically corporate transactional contracts. And again, Eisenberg and Miller with a very narrow time frame, Nyarko looking at the whole universe of these contracts with machine coding, found most of them, the majority of them, do not use arbitration clauses, even in international contracts. I think the reason for that is very much the type of contracts involved. And to just sort of a little bit of background to explain that, when parties enter into contracts with arbitration clauses, they're basically choosing a bundle of dispute resolution procedures. Okay? So you get to pick your own judge, you've got less discovery or document disclosure, and sort of other characteristics like that, that may reduce cost, may reduce time. There's some ability, a substantial ability to customize those procedures, make them, change them as the parties want. But there's some important respects in which the parties are limited in their ability to change that bundle of procedures with arbitration. And for what it's worth, when parties go to court, they also have a bundle of dispute resolution procedures that go with having a dispute resolved in court. Arbitration has some limitations or some differences from court. So one difference is that it's much harder to get emergency relief in arbitration. Emergency relief, what we would call the United States preliminary injunctions, interim measures, whatever the appropriate word is in the jurisdiction. Because typically before anything can happen in arbitration, you need to pick an arbitrator. And if you need emergency action, there's going to be some delay built in. Now, arbitration institutions have responded to that by setting up emergency arbitration proceedings that may eventually address this issue satisfactorily. But even still, as of today, if parties think they might need emergency relief, they're more likely to have their disputes resolved in court than in arbitration. Similarly, there's limited judicial review, limited appellate review of arbitration awards. There are grounds on which awards can be vacated or not enforced by courts, but they tend to be very limited procedural grounds with not much substantive, if any, substantive review. So if you have a dispute that may require emergency relief, or that you may want to have appellate review of, because it's a very important case, or because you have the sort of a clear rule of law that you want to make sure the judge applies, you're less likely to use arbitration. And it turns out, I think, that major corporate transactional deals often require quick action by courts and may be important enough that there's some appellate review that they want, that the parties want to maintain. And so for those types of contracts, it makes much less sense to use arbitration clauses. Or stated otherwise, it's really not a surprise that the sample of contracts in the Nyarko and Eisenberg and Miller studies don't use arbitration clauses as frequently because of the type of contracts. By comparison, if you look at contracts like international sales contracts or international joint ventures, the use of arbitration clauses is much closer to what the expectation is. in the arbitration industry, sorry. So 50, 70% plus of those contracts use arbitration clauses. All of this is a way of saying that basically, as often is the case, neither extreme position is likely correct here. That when parties, the demand for arbitration depends very much on the type of contract that's at issue. And so lawyers and advising clients can't just say you always use arbitration or you never use arbitration. It's some mixture depending upon the type of contract. And academics studying arbitration or studying contracts also need to recognize that it's not a simple yes/no decision. Second topic, what are the rules of decision that arbitrators apply? And this one's interesting because here there's a sort of very strong wing of some law and economics analysis, where the economists see arbitration as a private alternative to government-developed rules. So there's this sort of actually some interesting history here that I'm not at all expert in, but there's a literature, historical literature on medieval law merchant, right? Medieval law courts where there's actually a dispute among historians as to the extent to which those courts developed rules separate from national laws or sort of government laws at the time. And the sort of international arbitration today has been argued to be doing the same thing. That essentially the rules at issue in arbitration, the argument goes, are privately developed rules. And this actually, I think, often is argued by very libertarian economists who are skeptical of the quality of government rules and would much rather have a private alternative. And that may be, I sort of am staying out of that discussion. But my concern is, or my sort of what my argument would be, that's not really what happens in arbitration. That if you look at the data on what parties agree to in their arbitration clauses, what rules of decision they agree to, it is almost always national law. That, I mean, the best data available here is from the International Chamber of Commerce. It publishes an annual statistical report that gives, that's basically summarizes many provisions of the arbitration clauses that it is involved with. And for years, I mean, this goes back decades, frankly, the vast majority of those clauses provide for national law to govern. 1 to 2% of the clauses may specify what you could call some anational rule of law, either a privately developed standard, Unidroit contracts principles, or something like that. But the vast majority specify that national law is to govern. And similarly, if you look at published arbitration awards, which recognizably is a very small subset of all arbitration awards, but there are some that are published. If you look at the published, a sample, if you look at all the published awards, almost none of them use anational rules of law to decide cases if the parties haven't so specified. And interestingly, whatever, again, admittedly, this is a very small sample of awards. Most awards are not published, but there is evidence that, if anything, arbitration institutions, particularly the ICC when it publishes awards, may have biased selection of published awards and publish awards that don't use national law even more often than other sorts of awards. So it may be, in fact, that the published awards overstate the frequency of the use of rules of decision other than national law. So I guess I'm skeptical of this idea that international arbitration is creating governing rules totally separate from national law. I don't see that as what's going on based on what parties are agreeing to. Now, I will state one caveat here, which is there's some ambiguity about what this idea of a lex mercatoria or merchant law means. That at one extreme, the one I'm discussing, it means using private rules to totally replace national law. And again, that's what I don't see happening, and other international arbitration commentators likewise don't see happening. But lex mercatoria might mean something less, right? It might mean something like private trade association rules, the ICC rules governing various sorts of transactions. So not private rules that replace government law, but simply private rules that supplement government law. That may well be going on much more frequently than these numbers suggest. But that's not how I interpret what at least some economists are saying about international arbitration. And at least what the data suggests is that international arbitration is really designed, parties want it as a forum, a neutral forum to apply national law outside of a particular national court, not to create a whole new private law system, merchant law system to replace government law. Final topic, sort of going the range of the arbitration proceeding from parties agreeing to arbitrate to how the arbitrators decide cases. The final topic I want to talk about briefly in my last few minutes is to what extent can arbitration awards themselves replace national law in sort of the world as a whole, not just what parties want, but the awards themselves. Like, how valuable are they as rules of decision, potentially? And again, this is a topic that's of particular interest, I think, in common law systems, where a number of commentators are arguing that the use of arbitration internationally, in the United States domestically, means there's not enough law being created by courts because the cases are going to arbitration rather than to courts, which issue published opinions. And the classic article here goes back to William Landes and Judge Richard Posner back in 1979, probably the classic article about the law and economics of arbitration. And it's actually the first thing I have my students read in my arbitration class is excerpts from this article. It is absolutely foundational to what the law and economic analysis of arbitration is. And their argument, which is, I think, fairly widely accepted, is arbitration's not going to produce rules of law because those rules of law don't benefit the parties to the agreement, right? So what's different about arbitration as opposed to litigation is the parties themselves pay all the costs of the arbitration process. And the Landes and Posner argument is, why would parties pay arbitrators to create rules of law that benefit future parties? Or stated otherwise, arbitration awards create positive externalities, right? They benefit people who don't pay the costs. And when you have positive externalities, you would expect there not to be enough precedent produced, or whatever the subject of the positive externality is. And as part of that analysis, they predict that arbitrators will not issue written awards for the same reason, right? Why would parties pay arbitrators to write extensive awards that look like court opinions when the benefit, at least some of the benefit of that, is going to go to non-parties? That prediction, I think, was influenced by American arbitration practice in domestic commercial cases in the 1970s, where arbitrators, frankly, did not publish awards. They had written awards that stated the outcome, but there were no reasons with those awards. There was no explanation. They did not look at all like court opinions. That's absolutely not the case in international arbitration. That no matter what set of arbitration rules you look at governing international arbitrations, so rules such as CAMC, CBC in Brazil, or the Brazilian Center for Mediation and Arbitration, or the ICC rules, any international arbitration rules you look at, they require not only a written award, but a reasoned award, right? The award, the rules themselves, which the parties, if you look at their contracts to the extent you can, never seem to change, do what Landes and Posner predicts shouldn't happen. And so my final question then is, why is that? What's going on here? And I think an important part of what's going on here is that Landes and Posner really focus on the incentives of the arbitrators and say, why would the arbitrators ever do this? And that overlooks, to a degree, the real party in interest, which is the parties, right? The parties who've agreed to arbitration, what would they want? And you could get the same outcome, right? You could say, well, those parties aren't going to want to pay for awards that benefit other people. But there's other reasons why the parties to the arbitration might want reasoned awards, right? So there's value to seeing an explanation by the decision maker of why it is they resolve the case, right? That it constrains what arbitrators do when they have to explain it. It encourages or reassures the parties that the arbitrators are actually going through a reasoning process. So there's a lot of value, not just to non-parties, but to the parties to the dispute themselves for having reasoned awards. And Gary Born, probably the leading commentator on international arbitration, has stated that these sorts of arbitration rules reflect what the parties expect, right? What the parties demand from their arbitrators. And what they demand are reasoned awards. And if you've got reasoned awards, now we have a possible basis for those awards serving as precedents in other disputes. Or stated otherwise, if there's a strong enough personal benefit from something that provides external benefits, you may still get sufficient production of those goods to overcome the positive externality. Now, there's a lot more to this story that if we had more time, I'd be happy to talk about, but some of it gets fairly involved in US law rather than international arbitration and Brazilian law. So I think this is the point to stop here. My bottom line conclusion, I think, is twofold. One is, I think arbitration is still something that's understudied by economists, that it's a market for dispute resolution services. And that is something that economic analysis lends itself well to. And then the related point is, even for practicing lawyers and judges, I think it's useful to have an understanding. I mean, you don't have to do the economic analysis, but having an understanding of what the economic principles are. And frankly, this is not just arbitration, but it's the law generally, can be very valuable to practicing lawyers. Frankly, when I was in practice, I can give you examples of cases that I worked on where the parties, some of the parties didn't, or the lower courts didn't recognize the economic aspects to it. And it's turned out actually to be an easy case if you looked at it from an economic perspective. So not that this is an audience I need to tout law and economics for, but as someone who's not an economist, who's a lawyer who tries to use economics in his work, I find it a very, very valuable approach. So again, thank you all for the opportunity to be here. My apologies again for my technical, actually it's not even technical ineptitude, it's my sort of coordination, or lack thereof, in dealing with my computer. And I wish I could join you for the rest of the conference. Unfortunately, I have been in Brazil once, but my Portuguese is not good enough. All right, my Portuguese is non-existent, but thank you again for the opportunity to speak. I hope the rest of the conference goes well. Many thanks, Christopher, for this thoughtful presentation. I think it was maybe even better that you speak out your thoughts, and your papers have been helping people who are studying law and economics, and especially arbitration in Brazil. Here, there's a discussion about the costs of arbitration, because our judicial system is very subsidized by taxpayers. And there's a myth, and to give you some numbers and to the audience, I'm just aware now that we have more than 500 people enrolled in this meeting. So we have a lot of people interested in law and economics in Brazil after these 15 years of work of our association. But there's a myth that arbitration is expensive, and it's expensive maybe for the parties. I would make this joke because for the taxpayers, it's quite cheap because if court system is very subsidized, and the numbers are the following. We spend $100 billion in court litigation in federal system, which is, I guess, well, I will not make in dollars because the comparison is going to be in reais anyway. And we spend $1 billion in water treatment. So we spend 100 times more money in litigation than in water treatment, and we spend more, and we spend 20 billion in education. So we spend 5 times more in court litigation rather than in education. Not comparing to university system, but basic education. So if we take this into account, probably arbitration is very cheap. But not only that, I mean, we can do the math, and there are a number of articles bringing that out, but I'm not going to evolve on that. It's very thoughtful presentation, Christopher, and maybe next year you come and we can offer you a dinner or lunch, you know, and talk more about arbitration. For the time being, I cannot offer you a coffee because we are separate. So for now, I will pass along to Professor Orlando Neto. Orlando, muito bom estar contigo, prazer em te rever, e você, como ex-presidente da BDE, que organizou um congresso, né, um belíssimo congresso em Santa Catarina. So just one point, Christopher, you're free, so, you know, feel free to unplugged, and many thanks. And thank you all again for Orlando, você que já organizou, thank you. Você que já organizou vários eventos, participou, você tem essa tarefa importante aqui de coordenar a mesa com tantas figuras proeminentes do Law and Economics no Brasil, que já presidiram a instituição. Então, muito obrigado aí pela contribuição. Eu passo para você. Obrigado por estar aqui com a gente. Muito obrigado, Luciano. Muito bom dia a todos e todas. Estou vendo também o professor Antônio Porto, da FGV, que está organizando aqui, nos ajudando a BDE. E sim, é uma honra estar aqui. Nós temos acadêmicos de primeira grandeza nesse painel e na toda a programação, mas eles são também amigos. Então, a tarefa é mais fácil e eu vou fazê-la uma tarefa leve. A gente estava aqui discutindo como é que vai ser, é talk show, apresentação, então a gente vai deixar livre para os nossos membros fazerem o que quiserem, lembrando que a gente tem cerca de 1h30, então eu pediria que a gente ficasse, cada um dos amigos aqui ficasse com 20 minutos no máximo, até para a gente poder eventualmente fazer um wrap-up do que vai ser. Esses 2 últimos anos têm sido difícil para todos, difícil de maneira diversa, alguns sentem mais, alguns sentem menos, mas todos foram afetados. E a nossa ideia aqui é falar sobre o efeito de uma pandemia sobre contratos, sobre obrigações. Temos aqui Marcos Nóbrega, que imagino que vai dar um pitch mais de contratos públicos. Os outros, Márcia, Bruno e Alexandre, são mais privatistas, pelo que conheço das suas participações, das suas obras. E vamos começar. Nós acabamos não definindo a ordem de apresentação, mas a prioridade vai sempre para a nossa dama, para a professora Márcia, se ela quiser ser a primeira. Muito obrigada, Orlando. Obrigada pela prioridade aí. E fico muito feliz em revê-los todos, nossos, além de tudo, grandes amigos, além de colegas e pessoas que ocupam parte da sua vida para estudar um pouquinho da análise econômica do direito. Obrigada, Luciano, aos demais organizadores, é um prazer estar aqui. Eu vou falar aqui bem rapidamente, vou abrir uma telinha só para eu mesma não me perder aqui, eu vou abrir uma telinha para trazer para vocês um pouquinho do que tenho pensado. Não deu certo. A próxima agora. Um pouquinho do que eu tenho pensado sobre a questão da intervenção, especialmente pelo Poder Judiciário, nos momentos de crise. E porque é bastante natural que, no momento de crise, o empresário busque minimizar os efeitos que está, do que está sofrendo em razão daquela alteração inesperada das condições do negócio. A gente sabe que a atividade empresarial envolve risco sempre, e o que eu quero trazer para a gente refletir um pouquinho é se o fato... Professora Márcia, eu acho que você está compartilhando uma tela errada aqui, eu não sei se vai abrir alguma outra coisa, desculpa interromper, viu? Ah, deixa eu tentar de novo aqui. Era para ter aberto a tela da projeção. Vamos ver. E agora? Agora ficou show. Agora sim. Então tá bom. Vocês estavam lendo meus e-mails, é isso que estava acontecendo. Isso. Então, eu estava dizendo que é normal numa situação de crise em que aparecem riscos que não haviam sido, ou incertezas, né, como a gente usa, que não haviam sido computados, é natural que se busque pensar como minimizar essa condição. E, porém, né, a mim parece que, mesmo diante de uma situação anômala, riscos ainda permanecem riscos. E o que eu vi na prática também, nesses anos, agora, nesses 2 anos, é que algumas atividades empresariais se acham no direito de ser mais beneficiadas por ações de ajuda, de interferência, para minimizar perdas do que outras. Eu vou dar um exemplo antes de entrar aqui nos 2 casos que eu trago na projeção. Até algum tempo atrás, eu exerci uma função de diretora da Agência Reguladora dos Serviços Públicos Delegados do Estado do Paraná. E fui diretora de regulação econômica, o que foi uma experiência para mim, assim, impagável. E daí eu observei que alguns serviços públicos reivindicavam o tempo todo do Estado ou do município subsídios para dar conta do exercício da atividade numa condição diferente com aquela que foi gerada pela pandemia. E aí, nos debates, nas conversas, eu sempre me perguntava, mas e se fosse o contrário, um período de extrema bonança, e os fornecedores ali do serviço público ganhassem muito mais do que era previsto, por exemplo, quando houve a licitação? Haveria o direito do poder concedente reivindicar a devolução da diferença? Quer dizer, até que ponto se justificava subsídios, especialmente por se tratar de serviço público? É lógico que daí a resposta é fácil do outro lado, porque a resposta é porque é um serviço público, ele não pode ser interrompido. Tá, essa é logicamente a resposta que o direito público vai dar. Mas o que eu quero me ater é a questão até onde deve existir uma interferência. E aqui eu falei de uma interferência na forma de subsídios, mas também pode ser uma interferência pensada numa relação entre 2 agentes privados e que acabam sofrendo as consequências da pandemia. Neste julgado aqui, mencionado, né, 20.86.378, do Poder Judiciário do Estado de São Paulo, 37ª Câmara de Direito Privado. O caso sob análise, diz, né, o acórdão, não reflete mera ruína pessoal ou societária, já que o cenário da pandemia Covid-19 causou reflexos em toda a economia, determinando seu fechamento compulsório do comércio legal, o que permite compreender que a autora está com sua capacidade de cumprimento de sua contraprestação comprometida. Isso aconteceu com milhares, né, de empresários, e quantos comércios a gente vê ao redor de onde estamos que foram fechados nesse período, e todos, ou parte deles pelo menos, né, causados pela pandemia ou agravados pela pandemia. Neste caso, foi concedida a tutela de urgência para obstar que o Banco do Brasil coloque a autora em mora e enviar seu nome para órgãos de restrição de créditos, relacionado ao financiamento BNDES FINAME. Então, foi essa a tutela de urgência para obstar atos que seriam normais em razão de um inadimplemento contratual. Aqui, eu acho que a análise econômica pode ajudar com algumas interrogações. A primeira delas é, será que vale presumir uma ruína em razão, por exemplo, da pandemia? Ou a decisão precisaria ser respaldada por produção de prova e não partisse de uma presumida ruína? Outra questão que a gente pode trazer para cá é, do outro lado, eu tenho uma instituição financeira. E é lógico que quando há uma instituição financeira do outro lado, vai existir uma alocação das perdas. E, normalmente, essa alocação vai refletir na ampliação dos juros e que vai incidir sobre toda uma gama de futuros beneficiários de empréstimos, né? E muitos deles com pequeno poder de barganha. Agora, observei aqui nesse julgado, ainda que na via de uma antecipação da tutela, mas foi muito pautado na origem dos recursos. E, por ser recurso de instituição financeira, sociedade de economia mista, e numa linha de crédito também sustentada por instituição pública, o BNDES, e o fato de ser no âmbito desse tipo de financiamento, pareceu ao julgador que seria possível aqui presumir-se uma ruína de parte do demandante comparativamente à situação financeira dos agentes financeiros e o caráter público das verbas que estavam sendo aqui tratadas. E será que, né, aquela velha questão, quanto mais eu penso direito e economia, mais eu gosto do Ronald Coase, na verdade. Quase tudo desemboca lá no campo privado. E será que uma decisão, né, que se pauta na condição do outro polo e que se afasta da busca da prova efetiva da ruína ou da dificuldade, ela não acaba por diminuir o importante papel da barganha, que é o papel da negociação entre as partes, né? E no campo privado, até que ponto a gente não pode aproximar a ideia da barganha da ideia de justiça? Por que a justiça ela tem que ser imposta por uma autoridade e não uma justiça buscada pelas partes? E é lógico que existem os custos de transação, pois toda a premissa coasiana é de custo de transação zero, a gente sabe que isso não existe, mas a prioridade, quem sabe, deva estar ainda na busca das soluções caso a caso, com base na situação concreta e não na imposição, porque havendo a imposição por parte de uma autoridade, como de um juiz, alguns serão beneficiados e outros não. Aqui em Curitiba, os milhares de comércios que fecharam, por que eles não foram beneficiados? E também não se atribuiu a eles o direito de não pagarem contratos por um determinado tempo, uma moratória generalizada, né? E aqui eu tenho uma outra situação, que é a segunda e última que eu trago para refletir com vocês, também do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, aqui da segunda vara de falências e recuperações judiciais. E o que eu acho de interessante aqui, que a decisão trazida pelo juiz vem num sentido, aqui relator, né, vem num sentido bastante diferente da anterior. A situação aqui é de uma recuperação, então tem a figura do administrador judicial, mas a decisão já diz de plano que caberá ao administrador judicial examinar previamente a real situação econômico-financeira da devedora e se ela decorre total ou parcialmente das medidas de combate à pandemia. O que eu quero dizer aqui? Como os negócios no Brasil são bem complicados, tem um número enorme de empresas que fecham nos primeiros anos, independentemente da pandemia, né? E como eu disse, a pandemia pode ter agravado algumas situações, gerado outras, mas outras foram de empresas, negócios que não foram adiante e não iriam adiante de qualquer maneira. A gente sabe que é muito grande a morte de empresa nos primeiros anos aqui no Brasil. E nessa decisão há uma preocupação, que foi o que me chama a atenção aqui, pelo exame prévio da real situação econômico-financeira da devedora e se é uma decorrência da situação. E aqui se diz, né, no julgado, que os juízes têm que ter o direito de, com equilíbrio e serenidade, analisar as questões relevantes, porque daí, de repente, de 2020, 2021, tudo virou Covid, né? Tudo passou a ser pretensamente causado em razão da pandemia. E aqui a gente vê que o julgado justamente disse que o não cumprimento do plano de recuperação não pode decorrer de uma mera alegação, que foi a pandemia que impossibilitou, né? Inclusive, a decisão ressalta que na atividade empresarial é muito importante se ter essa parcimônia, porque há outras empresas que são envolvidas na atividade, há também empregados, há credores trabalhistas, então não se trata apenas dos interesses do recuperando aqui. E esse julgado, ele enaltece que os contratos empresariais, portanto, geram esse número de efeitos que gravitam ao seu derredor, já que são essenciais à atividade empresarial, e que também estão relacionados a externalidades ponderáveis, e que se deve ter bastante atenção ao oportunismo na conduta dos agentes, em razão da simetria informacional, né? Porque quem sabe efetivamente por que é que deixou de cumprir o plano é a recuperanda, ela que sabe. Mas há uma assimetria, pode ser que tenha sido em razão da Covid, ou pode ser que não, ela tenha optado por não cumprir porque achou uma situação que poderia lhe favorecer de algum modo. Então, o fato de se prestar atenção no risco de oportunismo na conduta dos agentes é bastante importante para que a gente chegue perto daquilo que nos é tão caro para nós o direito, que é a busca pela justiça. Então, os contratos empresariais e as relações empresariais, né, elas devem ser analisadas de uma maneira diferente em relação a outras categorias de análise. Por isso que, numa relação empresarial, no contrato empresarial, a gente não pode se valer de princípios como função social ou como boa-fé, que são tradicionais em relação a outros negócios, né? Por quê? Vou voltar aqui um pouquinho, porque nos contratos empresariais eu tenho externalidades que são relevantes, tem o risco de oportunismo que deve ser afastado, além da patente assimetria informacional, que inclusive faz parte da essência dos negócios empresariais. Assim, né, quando a gente analisa um contrato empresarial, quer seja no momento de crise ou não de crise, é preciso que elementos outros sejam aditados nessa reflexão. Já falei das externalidades, falei das assimetrias informacionais. Há de se considerar também a alocação de riscos, que agora aparece expressamente no nosso Código Civil, depois da Lei da Liberdade Econômica, quer dizer, o respeito à alocação de riscos, que eu considero bastante razoável, né? o oportunismo, o risco de oportunismo, e também a premissa de que o lucro é o que norteia a opção pelo exercício da atividade empresarial, e este lucro ele nunca pode ser pensado como fruto de uma garantia absoluta atribuída àquele que investe. Eu tenho vários fatores aqui, e todos devem ser, sim, ponderados quando se analisa um contrato de natureza empresarial. Eu fiz apenas essas pequenas digressões aqui para que a gente pense se algo deste quadrinho aqui mudou, porque vivemos uma situação pandêmica, ou se os deveres de cautela devem continuar os mesmos, né? Deveres de cautela para que não prevaleça o oportunismo, por exemplo, em detrimento de uma solução mais justa, porque, só lembrando que, ao contrário do que alguns pensam, a análise econômica ela não se propõe a não pensar na justiça, mas ela permite uma associação que eu julgo muito interessante entre justiça e eficiência, e porque a justiça solta, ou seja, sem considerar externalidades, o risco de oportunismo e outras consequências mais, ela, na verdade, ela pode até parecer uma justiça ali momentânea, no caso concreto, mas ela não levará aos melhores resultados quando eu penso em aspectos mais globais. Então, alguns, como eu disse, alguns são privilegiados, têm carta branca para não pagar o financiamento, outros não. Isso não gera uma concorrência desleal, por exemplo? Quer dizer, um próprio desequilíbrio concorrencial em razão de um benefício que foi atribuído a alguns em razão da pandemia e não foi atribuído a outros? Me parece que o pensamento econômico nos ajuda a pensar um pouco sobre esses aspectos também. Eu vou parar por aqui, Orlando, e agradeço novamente a oportunidade de falar nesse congresso e fico à disposição para a gente debater os assuntos. Muito obrigado, Márcio. Uma fantástica apresentação, uma introdução que toca em aspectos como o juiz, enquanto decisor, face a uma carga de informação que talvez ele não tenha. Por exemplo, num campo que é muito interessante, você falou, recuperação judicial. A recuperação judicial, muitos planos falham. Ué, em que aspecto a pandemia mudou isso, né? E como é que o juiz tem a informação? Será que é o juiz o decisor? Então, são aspectos muito interessantes que fazem a gente pensar. E agora a gente vai passar para o Bruno Salama, professor da FGV e da Universidade de Berkeley também, acordou cedo lá na Califórnia para falar com a gente. Bem-vindo, Bruno. Deixa eu me ajeitar aqui. Muito obrigado, Orlando, Luciano e demais organizadores. Porto, meu amigo, prazer em vê-los. Saúdo também os meus colegas aqui da minha banca, não é banca não, perdão, da minha mesa. A gente faz pela internet tanta banca que acaba ficando até tonto. A pandemia de 2020, né? E, por outro lado, uma porção de legislações e ordens de governos destinadas a conter os seus efeitos, teve por consequência impedir inúmeras pessoas de cumprirem os seus contratos das mais variadas, dos mais variados tipos, contratos de locação, contratos de prestação de serviços, contratos de empreitada, contratos de compra e venda, contratos de financiamento e por aí vão. E a pergunta que fica, evidentemente, é se alguém que estava obrigado a cumprir uma obrigação pode ser excusado por conta, seja da pandemia em si, os seus efeitos, sobre a sua capacidade de ganhar dinheiro, sobre a sua capacidade de estar presente em algum lugar, e assim por diante, se essas pessoas podem ser excusadas de cumprir uma obrigação ou não, por conta do que se apresenta como um evento extraordinário, imprevisível, e assim por diante. A pergunta que eu lhes trago aqui é se a análise econômica tem condições de ajudar a responder, sim ou não, e a resposta que eu vou lhes dar é que a análise econômica ajuda, mas muito pouco. E para explicar por quê, eu vou voltar a um artigo clássico, e eu achei que aqui seria um bom lugar para voltar a esse artigo clássico, porque esse artigo foi traduzido ao português, se não me engano, pelo Luciano, não tenho bem certeza, mas esse artigo foi traduzido ao português, é um artigo do Eric Posner, de 20 anos atrás, que se chama Economic Analysis of Contract Law After Three Decades, Success or Failure. Eu suponho esteja traduzido no Brasil como Análise Econômica do Direito depois de 3 décadas, Sucesso ou Fracasso? Interrogação. E a tese do Posner, é o Posner Filho quem escreve esse texto, né? É a seguinte, ele começa nos dizendo assim, olha, a análise econômica do direito começou lá nos anos 60, e se tornou um estilo de discussão bastante prevalente. Ele diz, inclusive, predominante, e ele está falando da Academia Americana, né? E os artigos que se sobrepõem uns aos outros e o acirramento das discussões, tudo isso cria uma sensação de movimento para frente, como se fosse um debate na física, né, em que alguém propõe uma teoria e logo em seguida alguém a rebate e apresenta uma nova e, portanto, desbancando a anterior, talvez com novos dados, não é? E aí ele diz, bom, então o que se observa nos últimos 30 anos, ele está escrevendo no ano 2000, na virada mesmo, então ele está falando das décadas de 90, 80 e 70, né? O que parece ser um consenso que vai se fortalecendo, não é? Uma acumulação constante de conhecimento que parece progresso científico, não é? Em oposição aos debates, e aí quem está falando ainda é o Posner, em oposição aos debates doutrinais, que são, pela sua característica, quase filosóficos, não é? Semifilosóficos, ou, na maior parte das vezes, pseudofilosóficos, mas que têm a característica de estarem discutindo hoje temas não muito diferentes daqueles sobre os quais se falava 50 anos antes, 100 anos antes, e talvez mais para frente também. E, no entanto, não é? Nos dizia o Eric Posner 20 anos atrás, ele nos dizia assim, no entanto, a sensação de convergência que havia nos escritos em análise econômica do direito estava cessando, porque havia posições que iam se estabelecendo em aspectos, em espectros opostos, não é? E, portanto, se afastava, não é, a existência de uma polaridade de opiniões, remete a algo muito diferente de um consenso científico, ou de um consenso econômico, ou de uma teoria econômica sobre como lidar com as questões que se põem ao direito contratual. E, portanto, nos dizia o Posner, então, as as predictions, né, as previsões destes modelos gestados nos anos 80 e nos anos 90 eram razoavelmente indeterminadas, e as recomendações normativas, isto é, as prescrições doutrinárias que destas ideias se podia retirar, estavam em contradição entre si, e, portanto, esta primeira impressão de um progresso científico em direção a uma teoria econômica do contrato, diagnosticava o Posner, cai por terra. E naquele artigo, que é um artigo que todo mundo deveria ler, quem está interessado em análise econômica dos contratos deveria ler, não é? O que o Posner faz é ir passando pelas diversas doutrinas aqui do direito americano e apresentando ao leitor, então, aonde que o debate estava, né? Onde que o debate estava. E mostrando, então, as dissensões, as opiniões polares entre aqueles que haviam se posto a discutir o assunto a fundo. Há umas tantas, naquele texto, o Eric Posner esbarra na doutrina do impracticability, ou do impossibility. Elas aqui, nos Estados Unidos, elas são muitas vezes usadas de maneira intercambiável, né? A impossibility é algo que é impossível de se realizar fisicamente. O impracticability pode ser aquilo que não pode ser realizado por outras questões que não a inaptidão física, né? Por exemplo, sei lá, uma bailarina contratada para fazer uma apresentação, se ela sofre um acidente, ela pode alegar impossibility, né? Mas se alguém tem que fornecer um bem qualquer, por exemplo, o seu fornecedor da matéria-prima para produção, não é? Não pode entregar, então essa pessoa vai alegar impracticability, né? Enfim, mas no fim das contas dá muito parecido, não é? Porque é uma escusa para o descumprimento contratual ou de deveres contratual por conta de mudanças das circunstâncias, cuja não ocorrência era um pressuposto do contrato e que, portanto, torna a performance, o desempenho do contrato, o cumprimento do contrato impossível ou não prático, não é? E onde que, então, seguindo a discussão do impracticability e o impossibility, que são de verdade as doutrinas, as defesas, não é, contratuais, que alguém pode apresentar em juízo diante de um fato não previsto contratualmente, como aqueles todos ligados à pandemia, não é? Então, isso tudo nos põe na linha de pensar o que é que a análise econômica nos diz sobre as doutrinas do impracticability e do impossibility, não é? Ou seja, a disciplina jurídica do fato superveniente. O que a análise econômica nos diz sobre a disciplina jurídica do fato superveniente, que desestabiliza, vamos dizer, as bases do contrato. E a ideia fora inicialmente estabelecida e, no fundo, permanece até hoje como uma construção econômica fundamental, não é? Para a disciplina jurídica, aliás, para a análise econômica da disciplina jurídica do fato superveniente, que é um artigo de 1977, agora sim, do Posner pai, coautorado com um autor chamado Rosenfield, não é? Com uma ideia muito simples, que é uma ideia uma aplicação, na verdade, da ideia do Kenneth Arrow, né? E é a seguinte, o contrato será eficiente na medida em que o risco seja, os riscos, ou cada um deles, seja alocado a quem possa, como é que eu digo, bear the risk, a quem possa suportá-lo, a menor custo, não é? A ideia de que suportar um risco implica custos e, portanto, os riscos devem ser distribuídos de modo a que eles sejam alocados a quem pode suportá-lo a menor custo. E de onde vem a superioridade no suporte de risco? De onde vem a superioridade no suporte de risco? Pode vir de três lugares. Primeiro, da capacidade de prever as perdas. Esse é o caso clássico da seguradora, né? Por conta da lei dos grandes números, da criação de grupos de segurados com características similares, não é? A seguradora pode transformar risco em custo, não é? Da mesma forma, por exemplo, a bailarina, não é? Talvez ela tenha capacidade de suportar riscos menores do que a casa de concertos que lhe contrata, porque aquela casa de concertos, de certa forma, pode predizer a quantidade de perdas. Ela sabe que um show será cancelado a cada ano, mais ou menos. E, portanto, ela pode cobrar um pouquinho mais no ingresso de todos os demais para que possa fazer um fundo para lidar com aquele caso que acontece uma vez por ano da bailarina que não pode se apresentar. Não é? A segunda característica que pode dar a uma parte uma superioridade no suporte de risco é a capacidade de mitigar as perdas, não é? De mitigar as perdas. E a terceira, a capacidade de prevenir as perdas. E aí é justamente onde começa a ficar complicado, porque a bailarina, em princípio, ela teria condições de prevenir a perda muito melhores do que a casa de concertos, porque, afinal de contas, é ela quem vai tomar as precauções, é ela quem vai, enfim, não vai andar com sapato de salto alto nas semanas anteriores à sua apresentação. Então, o tema do suporte de risco, não é? Vocês já veem desde logo que as vantagens de cada uma das partes não são óbvias, porque a vantagem no suporte de risco pode vir de diversos lugares, não é? De diversas circunstâncias, da capacidade de mitigar as perdas, da capacidade de preveni-las, da capacidade de predizê-las, não é? Então, isso nos vai desembocar no seguinte, é muito difícil, analisando friamente, no calor dos fatos, numa disputa judicial ou numa disputa extrajudicial que seja, mas numa discussão, numa negociação entre contratantes, dizer com certeza quem seria a parte que poderia suportar riscos a menores custos, não é? E esse fora, então, o ponto indicado justamente pelo Eric Posner. Ele nos trazia, inclusive, um exemplo clássico que é interessante porque ele é paralelo àqueles ligados à Covid, né? Então, um exemplo clássico é o transatlântico que não pôde... que tinha que entregar, eu não me lembro se era trigo ou o que que era, ele trazia lá do Texas e tinha que levar essa mercadoria para a Índia, E o caminho normal de navegação é passar, cruzar o Atlântico, entrar no Mediterrâneo, cruzar o Canal de Suez e entrar logo no Índico, não é? Mas por conta, em meados dos anos 60, do fechamento do Canal de Suez pelo Egito, esse cargueiro teve que dar a volta na África e, portanto, a sua viagem ficou muito mais cara, não é? E essa empresa, então, acabou gastando muito mais para entregar o trigo lá na Índia, não é? E então processou a empresa que lhe devia o pagamento, não é? Com base na doutrina da impossibility, dizendo que performar, ou seja, cumprir o contrato, passando pelo Canal de Suez, como fora negociado, se tornara impossível, não é? E, portanto, essa empresa teria que ser compensada pelos custos adicionais que incorrera por conta de ter que fazer, então, a volta lá embaixo pelo Cabo da Boa Esperança, não é? Então, o Eric Posner, ainda voltando ao seu artigo de 2002, o que ele nos perguntava, né? Ele nos perguntava o seguinte: bom, será que este caso poderia ter sido resolvido levando-se em conta a teoria econômica do fato superveniente, não é? Ou seja, será que as cortes deveriam ter se perguntado se o risco estava sendo suportado pela parte que podia suportá-lo a menores custos, não é? E aí o Eric Posner não desenvolve a pergunta, mas quando eu li isso, fiquei pensando, puxa, quem seria a parte que poderia suportar esse risco a menores custos, não é? Talvez fosse mesmo a própria empresa, a transportadora, não é? Porque justamente por ela fazer essas navegações constantemente, ela teria uma vantagem em predizer o risco do Canal de Suez ser fechado, né? Porque ela conhece, talvez, a política e tudo mais, né? Talvez ela poderia ter se autossegurado, né, contra esses riscos, por exemplo, fazendo uma poupança, né, deixando algum dinheiro de lado, já destinado a fazer face a este tipo de circunstância que acontece com alguma frequência. Mas, por outro lado, não é, talvez quem pudesse suportar melhor esse risco fosse o comprador do trigo, não é? Porque talvez esta empresa compradora do trigo lá na Índia, não é, tinha vantagem em mitigar os riscos de perda. Por exemplo, ela poderia ter, sei lá, comprado trigo de uma outra parte, não é? Em vez de exigir o cumprimento do transporte pela empresa com quem havia feito o contrato originalmente, e assim por diante. E quanto mais você pensa, né, em quem teria vantagem no suporte de risco, mas fica claro que você, com um pouco de cuidado, não é, é possível trazer argumentos que se inspirem na análise econômica, tanto para um lado quanto para o outro. Orlando, eu vi que o meu tempo aqui, quanto é que eu estou de tempo? Eu acabei esquecendo de ligar o meu relógio. Como é que está o meu tempo? Você está quase, Bruno, mais 1 ou 2 minutinhos para você. Tá bom, deixa eu ir encaminhando a conclusão. Então, eu vou passar uns 2 ou 3 só, tá? Vou passar bem pouquinho. Então, a pergunta que fica, não é, no fundo, é a seguinte: será que os nossos tribunais, ou quaisquer outros tribunais, devem se engajar com este tipo de discussão? Quer dizer, resolver o caso do evento superveniente com base na análise econômica significa uma única coisa. Significa discutir quem tinha vantagem econômica no suporte do risco desde o começo. Esta é a análise econômica que se põe para o problema do evento superveniente. O problema todo é quem deve suportar o risco, porque a parte que deve suportar o risco é aquela que deve arcar com as perdas. Será que as cortes, os árbitros, quem quer que seja, o decisor, quem quer que ele seja, deve tentar descobrir quem tinha vantagem no suporte de risco, levando-se em consideração, portanto, os critérios para a determinação desta vantagem, né? A capacidade de prever, a capacidade de mitigar e a capacidade de prevenir. Não é? Existem muitos motivos pelos quais esta é uma ideia furada. Não é? Primeiro, e o principal deles, é que não é possível de se fazer esta análise, porque uma mente minimamente criativa consegue encontrar argumentos para defender todos os lados aqui que estão ligados, na maior parte dos casos, pelo menos. Né? Então, é muito difícil fazer a análise econômica. Então, para onde que nós vamos, né? Bom, no fim das contas, me parece que este é um caso em que a análise econômica, isto é, uma discussão ex post de quem teria vantagem no suporte de risco ex ante, é extremamente difícil. Qual é o melhor caminho? O melhor caminho é que haja uma regra clara. O melhor caminho é que seja possível nos aproximarmos, tanto quanto possível, de uma ideia de segurança jurídica. Não é? E como é que se constrói segurança jurídica em casos como esse, que são tão diversos? Né? Não é nem um caso, é uma circunstância. O Covid e as medidas para aliviar os seus efeitos. Não é? Este é um caso em que o recurso à tradição jurídica de cada país pode trazer os melhores caminhos. Qual é a tradição nos Estados Unidos? A tradição nos Estados Unidos é seguir o contrato. Então, os Estados Unidos, embora a doutrina de impracticability e impossibility esteja nos livros, né? Embora seja um recurso ao qual os juízes podem, ou uma ferramenta, uma doutrina, um conceito ao qual os juízes podem recorrer, ele é, pela tradição americana, residual. São poucos os casos em que os juízes aqui intervêm. Mas essa é uma tradição diferente da tradição continental. Qual é a tradição alemã? Né? Existem as três, enfim, aqui é coisa de professor de direito dos contratos, né? As três tradições que lidam com um evento superveniente. A tradição alemã, que é a da base do negócio, aquela mais permissiva de todas, a intervenção, e, portanto, a gente pode dizer, sem exagerar, que este caso em que o navio tem que passar por baixo ali do Cabo da Boa Esperança, ele foi decidido nos Estados Unidos, e aqui nos Estados Unidos os juízes disseram, não, vale o contrato, a transportadora tem uma perda, a paciência, dói no bolso da transportadora, não dói no bolso do seu cliente, que é consistente com a tradição americana. Fosse esse caso decidido na Alemanha, entendo eu, a decisão natural seria exatamente a contrária, não é? Seria aquela em que os juízes iriam, então, interferir no contrato de maneira a rebalanceá-lo. Não é? E aí você tem as outras duas tradições que não estão nem tão lá quanto a alemã, nem tão cá quanto a americana, que é a tradição da onerosidade excessiva italiana, da teoria da imprevisão francesa, mas que no fim do dia ficam mais próximas da matriz alemã do que da matriz americana. E a gente pode dizer, então, não é? Que a tradição europeia é a tradição de lidar com este caso superveniente, no mais das vezes interferindo e rebalanceando o contrato. E a tradição americana é a, no mais das vezes, de não interferir no contrato e, portanto, vale a letra da lei com o incentivo implícito de que as partes devem fazer contratos gordinhos, que é justamente o que as partes fazem aqui nos Estados Unidos, como está muito bem documentado. Eu estou vendo aqui que o meu tempo se encerrou. Peço perdão por ter avançado um pouquinho. Agradeço a todos pela atenção. Muito obrigado. Bruno, muito obrigado. Uma palestra realmente muito esclarecedora, com um insight diferente americano. E agora a gente vai passar para um outro insight diferente, o insight do Marcos sobre contratos públicos, né? O Marcos está entrando aí. O Marcos tem se notabilizado por revolucionar o direito administrativo e as contratações públicas à luz da análise econômica. Marcos, bom dia, bem-vindo, a palavra é sua. Bom dia, doutor Orlando, eu quero agradecer o convite, dizer que para mim é uma grande honra participar desse grupo, desse painel, porque eu até lembrava, Orlando, que fui presidente da BNDES, acho que em 2012, há 10 anos atrás, e é impressionante como a disciplina avançou e é impressionante como cada vez mais, não é? Isso é uma experiência que a gente tem sentido como professor, não só aqui, mas o caso de Bruno também nos Estados Unidos, a quantidade de pessoas que se interessam por isso e como o tema tem se espraiado em diversas disciplinas. Então é uma alegria, uma satisfação muito grande. Eu vou falar um pouco sobre a minha ótica no direito administrativo, né? E é uma ótica que se coloca do ponto de vista teórico da minha experiência como professor da Faculdade de Direito do Recife, mas muito do ponto de vista pragmático, não é? Porque sou conselheiro substituto do Tribunal de Contas de Pernambuco e esse é o grande tema, não é? O reequilíbrio de contratos é o grande tema que a gente tem tratado no âmbito do direito administrativo. Desde o direito administrativo mais comezinho, que é o contrato mais simples, eu estou falando de contratos de lixo para pequenos municípios, até contratos muito mais complexos e incompletos, que são, por exemplo, contratos de concessão de serviço público, o impacto que isso teve no setor elétrico, e, enfim, rodovias e tudo mais. Então, se espraiou em diversos pontos. A minha apresentação está focada em três eixos. A primeira delas, mais estrutural, procura refletir sobre a transformação que a gente está tendo no direito administrativo brasileiro, e eu acho que ela é muito importante. O direito administrativo tradicional, no meu entender, isso envelopa a discussão do reequilíbrio mais à frente, mas o direito administrativo tradicional, creio eu, está fincado em três importantes âncoras, que precisam ser rediscutidas. A primeira delas é a âncora do equilíbrio, né, que vem pautado na ideia lá do século XVII, com Newton, e etc. e tal. Então, a ideia do equilíbrio passa na cabeça do jurista de que a gente precisa equilibrar a todo custo. Ou, em outras palavras, o equilíbrio é visto como trauma, não como a contingência natural do passar do tempo. Em outras palavras, a ideia do equilíbrio que se usa no direito administrativo ela é lastreada na ideia do equilíbrio do contrato neoclássico. O contrato neoclássico, que é a ideia de um equilíbrio walrasiano, depois Heron Debré, a ideia de que você precisa, a todo tempo, buscar um equilíbrio, em outras palavras, buscar um equilíbrio que fora estabelecido no momento T0. Ou seja, ainda no direito administrativo ainda estamos fundamentalmente ligados à ideia do pacta sunt servanda, de que a gente teria um momento T0 e esse momento T0, em algum momento, você teria que voltar a esse momento T0 circunstancialmente, passados 5, 10 anos, 15 anos da assinatura do contrato. E, do meu entender, isso é o que eu tenho escrito nos últimos tempos, essa volta ao passado é impossível. Até porque, no modelo neoclássico contratual, o tempo é apenas um mero detalhe, né? Todo mundo estudou aqui na faculdade, quer dizer, quem fez ciências aplicadas, matemática financeira. Matemática financeira é um mundo ideal, né? Você foi, voltou, aplicou a taxa de juros, foi, voltou. Esse é o mundo do jurista tradicional, aplica essa metodologia no direito tradicional. E não é assim. Não é assim. Com o passar do tempo, o interesse das partes muda, a estratégia das partes muda por uma razão muito simples, porque o estado da natureza não é mais o mesmo e as partes aprenderam com o passado. Então, essa primeira âncora precisa realmente ser rediscutida e isso é muito importante. Primeira âncora, portanto, a âncora do equilíbrio. A segunda é que o jurista de direito administrativo ele está em algum lugar do século XIX. Ele está perdido num mundo que não existe. É o mundo do contrato completo, né? E o doutor Luciano Timm escreveu muito sobre isso no passado, né? O seu famoso livro sobre contratos. É o mundo do contrato completo, é o mundo da racionalidade absoluta, é o mundo da simetria informacional. Ainda hoje, se aplica o direito administrativo com esse mainstream teórico do século XIX. Né? Porque, em boa parte, e eu me permito a sinceridade, doutor Orlando, o direito administrativo clássico brasileiro, é um direito de pragmáticos, seja Hely ou tudo mais, com uma tradução dos clássicos franceses do século XIX, de Guy, Gaston Gési, e sapecada aí com um pouco de jurisprudência. Esse é o direito administrativo clássico brasileiro. Então, essa segunda âncora precisa ser revista também. E a terceira âncora é o nosso modelo de manuais, né? Lá do século XIX, que é maravilhoso, teve sua razão de ser, mas não faz sentido. Quer dizer, é um mundo que realmente não existe. Não é? Eu até, curiosamente, meu querido amigo Antônio Porto, eu comprei um dia desse o livro Licitações e Contratos de Hely Lopes Meirelles, edição de 1977. São essas maravilhas que a internet permite, o famoso sebo virtual. Eu comprei por R$ 7 esse livro, o livro de Licitações e Contratos de Hely Lopes Meirelles de 1977, e comecei a ler no fim de semana, e, pasmem, é a mesma coisa que se discute do que nos artigos que você vê diariamente na internet. A pergunta é, como é que pode? Como é que pode? Eu estava dizendo até para o Luciano que no contrato administrativo brasileiro, no direito administrativo brasileiro, fazer conta é ofensa pessoal. Quer dizer, né? Esse é o primeiro ponto. Então, esse é o primeiro ponto, é essa transição que a gente está vivendo no direito administrativo brasileiro e a gente precisa içar essas três âncoras. O problema é o seguinte, se você levanta essas três âncoras e não coloca nada no lugar, o barco fica à deriva. Então, esse é o grande desafio nosso, quer dizer, colocar alguma coisa no lugar. Porque é melhor ficar com essas âncoras aí furadas do que o barco ficar à deriva, né? Então, o judiciário, os tribunais de contas, querem a segurança de um barco ancorado, embora mal ancorado. É melhor um barco ancorado do que você estar à deriva em mares revoltos do equilíbrio econômico do contrato. Primeiro ponto que eu queria discutir com vocês. O segundo ponto é que essa situação do Covid foi absolutamente extraordinária. Né? E você teve, basicamente, e aí eu falo no âmbito dos contratos públicos, basicamente, três choques de oferta, né, que se reverberam até agora. Quer dizer, é como se você jogasse uma pedrinha no lago, né, e as ondas de choque elas vão se espraiando. Primeiro, é uma onda na cadeia de suprimentos. Né, os gargalos de suprimento elas são absolutamente impressionantes. Eu via, dia desse, uma reportagem na televisão dizendo que está faltando árvore de Natal nos Estados Unidos por conta de cadeia de suprimento. Os americanos não têm árvore, e o preço das árvores de Natal aumentaram, sei lá, 10%, não sei o valor, em relação ao ano passado. Quer dizer, é um choque, não um choque nacional, é um choque internacional na cadeia de suprimentos que vai repercutir em vários setores, microcomputadores, microchip, etc. E tal. Segundo, um choque de combustíveis. Né, do petróleo, isso teve uma importância muito grande. Eu discutia dia desses com representantes do setor a questão do aumento do valor do insumo do xisto betuminoso, sei lá, do insumo fundamental para fazer rodovia, que aumentou brutalmente. E aí qual o impacto que isso vai ter no reequilíbrio dos contratos de obras públicas, por exemplo? Então, isso é um fator muito interessante. E o terceiro ponto que repercute amplamente, que é o choque que você teve de oferta em alimentos. O que ocorre, na verdade, em muito sentido, é que a gente tem uma grande dificuldade durante a pandemia de você definir qual o preço de equilíbrio, qual o preço correto que você deveria estabelecer o valor desses insumos. Porque a gente também está acostumado, o jurista tradicional, a achar que a gente tem o famoso leiloeiro vorraziano, né? De que em cada momento a gente teria um equilíbrio entre a oferta e a demanda. O problema é que isso não ocorre. Os mercados entraram completamente em um estresse absoluto e você não tinha um preço de equilíbrio, não é? Não tinha um preço de equilíbrio. Você tinha, no máximo, um espaço de equilíbrio. Só que o que acontece muitas vezes no âmbito do equilíbrio do contrato? Os órgãos de controle, eles imaginam que estão aí ainda nas alas de Marshall, lá em Cambridge, né, no século XIX, e ele acha que vai ter um preço de equilíbrio. Só que não tem preço de equilíbrio, porque as curvas estão assim. Então, ele tira uma fotografia aqui, meia hora depois o equilíbrio já está aqui e já está aqui, se é que há um equilíbrio. Então, esse é um grande problema. Não temos, muitas vezes, tecnologia para equilibrar esses contratos. A gente precisa pensar uma tecnologia jurídica para equilibrar esses contratos. A tecnologia que a gente usa é o modelo clássico varrasiano, isso não funciona diante do imenso e absoluto estresse que esses mercados foram submetidos, não é? Aliás, esse é um tema de um dos capítulos de um artigo que eu escrevi com meu querido amigo Rony Charles e nosso querido amigo Bradson Camelo, todos conhecem, né? Lá do Tribunal de Contas da Paraíba, sobre definição de preços durante a pandemia, artigo esse que foi aprimorado para o nosso livro, que está saindo agora, eu, Bradson e Rony, fazer a propaganda aqui sobre teoria econômica de licitações e contratos ainda no começo de 2022. E o terceiro ponto, que serve de subsídio para a nossa análise, é a discussão fundamental entre risco e incerteza, né? Eu tenho trabalhado muito nos últimos tempos, ou refletido bastante nos últimos tempos, na dicotomia entre matrizes de risco e teoria do equilíbrio dos contratos, né? E tenho constatado, e essa é uma percepção, de que, em boa parte, essas matrizes de risco desses contratos é uma mistura de auto-engano com wishful thinking, né? É uma coisa bonitinha, colorida e a famosa probabilidade subjetiva. Você acha que vai ser, e que tem a ver com probabilidade subjetiva, mas tem a ver com racionalidade limitada e por aí vai. E você, portanto, ancora uma estrutura de reequilíbrio simplesmente em areia movediça. Esse é o grande desafio, né? Porque, veja bem, aqui em Recife, né? Embora eu esteja aqui em Campo Grande, eu não estou em Recife, mas em Recife chove em maio, em junho. Então, a gente tem dados probabilísticos de 30 anos, achando que sabe que chove em maio. Então, eu posso dizer com razoável certeza que vai chover em maio de 2025. Não é verdade? Mas o Sport Club do Recife, por exemplo, quase campeão gaúcho, né? Evidente, o Sport Club do Recife nunca ganhou do São Paulo Futebol Clube no Morumbi, nunca. Sempre perdeu e uma vez empatou. Mas isso não quer dizer que ele vai perder em 2025. Tá entendendo? São coisas diferentes. Só que isso tudo vai para dentro da matriz de risco. Então, a gente precisa repensar essa estrutura. Repensar nessa estrutura sobre dois aspectos. Primeiro, uma definição clara de risco, e risco é aquilo, e eu estou utilizando a tipologia de Frank Wright, professor da Universidade de Chicago, que escreveu isso há exatos 100 anos atrás. O risco é aquilo que você pode estimar uma distribuição de probabilidade. E a incerteza, ou incerteza fundamental, é aquilo que você não pode estimar, ou, utilizando uma palavra, uma expressão fundamental, é aquilo que você nem sabe que você não sabe. E aí eu abro parêntese para duas observações. Primeiro, essas matrizes de risco não podem ser mutáveis. Elas são mutáveis no tempo, de acordo com a mudança da sua percepção de risco. Por exemplo, se você assinasse um contrato em 2019, o Covid seria... Não teria Covid na matriz. Ela seria totalmente teoria da imprevisão e incerteza. Se você assinasse um contrato em 2020, pandemia seria um risco, porque você poderia estimar a probabilidade de uma segunda onda. Talvez, oxalá, daqui a 3 anos não seja nada. Como ninguém, por exemplo, estima em uma matriz de risco o risco de um surto de sarampo ou de coqueluche. Então, muda, evidentemente, com o passar do tempo. E, portanto, diante de uma incerteza fundamental, é aquilo que você nem sequer sabe, que você não sabe, eu acho que as partes têm que negociar. Eu acho que... Porque a ideia clara da teoria da imprevisão no direito administrativo é que o Estado deveria arcar com todo o ônus da teoria da imprevisão em contrato de longo prazo. Eu acho que a gente está vivendo uma situação de uma incerteza fundamental e aí você tem que negociar. Porque cada caso é cada caso. Veja, por exemplo, o que aconteceu ano passado no setor elétrico. As concessionárias tiveram uma queda substancial da sua receita durante os 3 primeiros meses de pandemia e elas pediram o reequilíbrio solicitando os 3 meses. No entanto, quando você olha os 12 meses, boa parte da receita foi recuperada. Então, qual o marco temporal para você analisar isso aí? Esse é um caso concreto. Então, assim, eu acho que, em primeira ronda, eu acho que a gente tem que refletir mais sobre a nossa tecnologia jurídica para reequilibrar esses contratos. Acho que a gente está em algum lugar do passado, não é? No Brasil, muitas vezes, até o passado chega atrasado, e esse é o caso do direito administrativo para reequilibrar contratos. Esse é um primeiro ponto. Segundo, não há tecnologia jurídica ainda para lidar com uma situação de tamanha envergadura como o Covid. Esse não é um problema brasileiro, esse é um problema de muitos lugares do mundo. E terceiro ponto, acho que a análise econômica do direito tem muito a acrescentar, tem muito a ajudar e muito a acrescentar. Mas é um flanco aberto de pesquisas que nós precisamos aprofundar, mas, graças a Deus, nós temos no nosso sistema pessoas de altíssima capacidade e talento, como esses que me ladeiam nessa apresentação. Então, é isso que eu queria dizer, em primeiro momento, deixando espaço, talvez, para uma discussão, um debate mais à frente. Muito obrigado. Muito obrigado, Marcos. Sem dúvida nenhuma, das mais interessantes abordagens, não é? O direito administrativo vê equilíbrio de preços com uma foto quando a gente está no 8K já, não está mais nem no 4K e a dinamicidade. É muito bom que você faça essas provocações, eu espero que nós tenhamos analistas de contas nos assistindo para que eles fiquem instigados e passem a pensar nessas questões. E aí eu passo agora para encerrar, né, o nosso amigo professor Alexandre Cateb, de Belo Horizonte. Cateb, por favor, nos brinde. Muito obrigado, bom dia a todos. É uma honra estar presente aqui nessa mesa, palestrando com meus grandes amigos e sucessores, né? Eu sucedi ao Bruno Salama na presidência da BDE em 2000, o Bruno foi em 2009, eu fui para 2010, depois de mim veio a Márcia, depois o Marcos, depois o Porto, depois o Orlando e depois voltou o Luciano. Então, o Luciano foi antes, foi o primeiro e depois retornou à presidência. É, na verdade, uma honra muito grande estar aqui presente. E muito mais do que isso, é uma honra, uma satisfação muito grande a gente pensar que a BDE já está fazendo sua festa de debutante, né? Preparando sua festa de debutante para o próximo ano, né? Ano que vem nós teremos o 15º Congresso da BDE, vamos torcer para ser o presencial o próximo ano, esperamos que sim. Eu tenho a árdua tarefa de falar um pouquinho sobre as empresas e os contratos pós-pandemia. Eu até brinquei que, se a gente fosse fazer um talk show aqui, como o Orlando tinha sugerido, eu ia ficar numa situação muito difícil, imaginando que eu encerraria aí a apresentação depois do Bruno, da Márcia e do Marcos Nóbrega, ia ser uma situação extremamente difícil. Mas vamos lá. O Bruno falou sobre que ele entendeu que a análise econômica do direito não teria como contribuir, ou não enxerga como a análise econômica poderia contribuir com a pandemia. A Márcia citou algumas decisões judiciais e, por fim, o Marcos Nóbrega falou no entendimento dele de como a análise econômica poderia contribuir para o sucesso aí, ou para tentar ajudar na apreciação de contratos durante a pandemia. Dentro dessa perspectiva aí, eu estou um pouco mais do lado do Bruno do que dos demais colegas, né? A gente viveu no ano de 2020, em decorrência da pandemia, e no ano de 2021 também os efeitos posteriores da pandemia, os efeitos atrasados da pandemia. Nós temos vivido um cenário muito ruim para a economia brasileira, né? Não sei se... Pronto, tá. Por exemplo, eu trouxe algumas notícias aqui que mostram para a gente o que a economia brasileira, como a economia brasileira sentiu no pós-pandemia, né? Em julho, em 16/7, faltou aqui a informação, 16/7/2020, o IBGE falava em 716 mil empresas que fecharam as portas desde o início da pandemia, 4 meses depois de encerrar as atividades, né? Das empresas que efetivamente suspenderam suas atividades, 4 em cada 10 acabaram fechando definitivamente as portas, né? Quando foi em 2021, em junho de 2021, o Sebrae já traz uma notícia muito pior, já fala não em 700 mil empresas, mas em 10 milhões de pequenos negócios que encerraram suas atividades. E aí a gente... Opa, desculpa. E aí a gente fica preocupado com esses resultados, pensando como é que a economia poderia ter respondido melhor a uma situação de pandemia. Vamos citar o exemplo de Minas Gerais, por exemplo, ou o exemplo de Belo Horizonte, por exemplo. Em Belo Horizonte, eu estou aqui em Belo Horizonte, nós tivemos um lockdown muito, muito exagerado. Belo Horizonte era a capital brasileira dos bares, hoje eu acho que é a capital brasileira dos imóveis para locação. Mais ou menos mais de 1/3 dos bares e restaurantes de Belo Horizonte fechou durante a pandemia e não reabriu as portas. E a gente percebeu que o poder público não respondeu adequadamente à crise resultante da pandemia. E aí a gente fica pensando, será que isso é um problema do poder público? Será que a gente não teria aí uma contribuição? Será que a gente não poderia ter observado aí no judiciário uma ajuda, né? E aí a gente vem, né? Notícia do Tribunal de Justiça de Minas Gerais que determina redução de mensalidade escolar, não se preocupando aí, e faz um corte linear de 25%. Na época, o Luciano era o secretário de Defesa do Consumidor, a gente até conversou sobre isso. A gente até na época conversou sobre isso, sobre essas decisões lineares que a Justiça estava tomando sobre redução de mensalidade escolar e o efeito ruim que isso teria nas pequenas escolas, nas escolas de educação infantil, nos pequenos empreendimentos, né? Nós estamos aí, né? Pequenos negócios que fecharam as portas, e aí a gente ver esse tipo de decisão linear do judiciário que mostra aí uma falta total de critério, uma falta total de preocupação quanto a qual seria o resultado da pandemia, né? Ou qual seria, como é que se responderia a pandemia aí. 33% das empresas em funcionamento reportaram um efeito negativo sobre a empresa, segundo pesquisa também do IBGE. 31% indicaram dificuldade para a fabricação de produtos ou atender clientes, e só 14% indicaram facilidade, isso em agosto de 2020. E aí eu chamo a atenção para um resultado ruim, para uma situação ruim, né? Essa estatística aqui, essa informação aqui, provém de uma pesquisa do IBGE, que eu conferi essa consulta hoje de manhã, ela não foi atualizada. Desde agosto de 2020, nós estamos em novembro de 2021, e o IBGE não atualiza suas pesquisas para que a gente possa ter dados mais atualizados, apesar de mais de um ano passado, aí, mais de um ano de economia enfrentando pandemia, né? 46% das empresas indicam dificuldade para acessar insumos, matérias-primas e mercadorias. Só 7% indicam facilidade para isso, né? 21% das empresas adotaram pelo menos uma medida dada pelo governo para apoio em função da pandemia, né? Um percentual grande das empresas adiaram o pagamento de impostos. Na verdade, um resultado muito ruim, né? Então, dentro de todos esses números, dentro de tudo isso que a gente vê, a gente fica preocupado em imaginar se, de fato, as nossas instituições conseguiram responder bem ao resultado da pandemia. Eu tenho a opinião que não. Eu tenho a opinião que as instituições brasileiras não se prepararam e, como muito, infelizmente, né, como é muito frequente, quando a gente pensa em instituição pública no Brasil, a gente vê uma inércia muito grande, uma dificuldade muito grande de adaptação, uma dificuldade muito grande de recuperar o tempo perdido. O Judiciário de Minas, por exemplo, ficou 6 meses fechado, né? O Poder Judiciário ficou durante 6 meses fechado em Minas Gerais, de março a outubro de 2020, sem atividade, né? Só medidas urgentes, o criminal, alguma coisa, mas o cível todo parado, o direito empresarial todo parado, falências, recuperações judiciais, tudo parado durante 6 meses. E quando voltou em outubro de 2020, voltou para virtualizar os processos. A gente tem processo que está parado desde março do ano passado, que não teve nenhum andamento, não teve nenhuma providência, porque é um processo físico. E aí, porque é um processo físico, esse processo não andou. A gente fica imaginando, nós precisamos ter aí, ou nós temos aí dentro dessa realidade, nós temos como pensar numa boa resposta das nossas instituições a eventos, eventualmente, ou eventos imprevistos, como foi a pandemia. Eu acho que não. Eu acho que falta uma maturidade das nossas instituições, falta uma maturidade dos nossos agentes públicos para responder melhor a eventos imprevistos como esse da pandemia. Nós tivemos uma live ano passado, eu tive com o Orlando numa live discutindo a reforma da lei de falência e recuperação judicial. Nós fizemos uma live da Associação Brasileira de Direito e Economia e a nossa discussão era exatamente essa, se a gente podia imaginar que a legislação poderia ter sido modificado, poderia haver algum tipo de modificação para permitir uma resposta mais eficiente. Eu penso que talvez não houvesse necessidade de modificação pontual para tentar responder a uma crise decorrente de uma pandemia. A gente deveria ter tido, o Brasil deveria ter tido, já que se fez a opção por uma centralização muito grande de atividade nas mãos do Estado, deveria ter tido um Estado funcionando melhor, um Estado funcionando de forma mais eficiente, respondendo melhor às necessidades que, eventualmente, a sociedade apresenta. Infelizmente, nada disso aconteceu. Infelizmente, nada disso foi percebido e o resultado disso, nosso PIB está caindo cada vez mais, a inflação voltou a nos ameaçar, a gente volta a ter uma realidade econômica muito ruim para o médio e longo prazo. Eu sou um pouco pessimista quanto aos destinos da nossa economia e quanto ao que se pretende fazer no Brasil no médio prazo. A análise econômica poderia nos ajudar nisso? Não sei. Eu acho que talvez faltasse, ou talvez se a gente tivesse um pouco mais de boa vontade, um pouco mais de empenho, um pouco mais de dedicação, das partes envolvidas, talvez a gente tivesse resultados melhores do que o que nós tivemos aí durante esses 2 anos que a gente viveu aí de pandemia, de crise. Nós vamos ter alguma perspectiva melhor para os próximos meses ou para os próximos anos? Eu acho que não. Eu acho que, infelizmente, agentes públicos no Brasil se ocupam muito mais de garantir os seus próprios interesses. Nós nos preocupamos, os agentes públicos em geral se preocupam muito mais em atuar dentro dos seus próprios interesses do que efetivamente cuidar do interesse social. A gente precisa mudar essa concepção? Precisa. O Brasil precisa adotar novas formas de pensar sobre o que ele quer para a sociedade, o que a população quer para a sociedade brasileira. Infelizmente, nada disso vem se concretizando, nada disso vem sendo observado. E o pior, isso que a gente discute agora tem 20 anos, 30 anos, 40 anos que a gente vê essas mesmas discussões acontecendo. A análise econômica vem como talvez um alento para tentar nos dar uma visão um pouquinho diferente. O Marcos falou do livro do Hely Lopes Meirelles da década de 70, que é o direito administrativo, é o moderno direito administrativo, Marcos? Se a gente pega os livros tradicionais de direito civil, de direito empresarial, a gente vê muita repetição do que foi falado ao longo do tempo e a gente não vê muita novidade. Talvez a análise econômica possa nos ajudar um pouquinho a melhorar. Vamos ver, Nós tivemos aí o advento, a boa notícia de que a análise econômica agora será matéria de concurso público, está inserida aí agora como matéria de concursos públicos, então talvez a gente consiga ver os agentes com uma nova visão, pensando de uma forma um pouco diferente sobre a aplicação da economia. Mas, se a gente for pensar, vamos rever contratos, Justifica rever contratos por conta de uma crise econômica? A proposta do Marcos, a renegociação do contrato, talvez seja muito melhor. Se a gente for esperar que um judiciário que não tem essa formação, que não tem essa visão, que não tem essa percepção da necessidade de uma abordagem mais moderna, decida por nós, efetivamente nós não vamos conseguir absolutamente nada. A renegociação talvez fosse a melhor oportunidade, fosse o melhor momento, fosse a melhor situação. Mas é aquilo, eu já vi decisão da Justiça em que, numa assembleia de sócios de uma sociedade limitada, em que todos os sócios participavam, todos os sócios estiveram presentes na assembleia e decidiram sobre uma apuração de haveres de sócios que estavam se retirando, diferente do que estava previsto no contrato, e aí depois, quando as contas foram feitas, o sócio que estava se retirando percebeu que aquela deliberação tomada em assembleia não era a melhor para ele, apesar dele ter participado dessa deliberação e ter aprovado essa deliberação, ele recorre ao judiciário, e o judiciário, então, decidiu que não valia o que estava no contrato nem o que havia sido decidido pela assembleia, porque o judiciário achava que ele tinha uma decisão melhor sobre os interesses dos sócios ali naquela sociedade. Quando a gente vê esse tipo de decisão, a gente perde um pouquinho as esperanças do que nós podemos ter, de como nós podemos ter melhorias aí com as nossas instituições. A gente precisa amadurecer muito ainda, eu acho que esse amadurecimento ainda demora um pouco, mas vamos torcer que não. Eu abreviei um pouquinho minha fala, porque nós estamos já no avançado da hora, Luciano. Eu acho que vamos partir para o debate, eu acho que talvez seja mais interessante a gente partir para o debate do que propriamente ficar numa, numa apresentação aqui, eu ando muito pessimista ultimamente. Eu acho que esses últimos 18 meses de pandemia me deixaram muito pessimista. Então, eu não sei se eu sou uma boa pessoa para ficar falando muito aqui, não, porque eu acho que é capaz das pessoas, quando terminarem de me ouvir, começarem a pular dos prédios, começarem a fazer algumas loucuras aí. Vamos lá, vamos para o debate, que eu acho que talvez seja mais interessante. Obrigado. Bom, Cateb, muito obrigado. O debate seria muito importante, mas, infelizmente, nós temos um horário aqui, inclusive em função da transmissão ao vivo no YouTube. Eu vou deixar para o Luciano fazer o wrap-up aqui e fazer o convite para o período da tarde. Pode ser? Agradeço a todos. Todos os nossos panelistas, a Márcia, o Marcos, o Cateb e o Bruno, são facilmente encontráveis na internet, então se alguém tiver alguma dúvida, quiser continuar o debate, eles são também muito abertos, é só mandar um e-mail para eles e a gente continua. Luciano, encerra aí, faz o convite para a programação da tarde, que eu sei que é imperdível também. Verdade, Orlando, obrigado pela condução aí do painel, com ex-presidentes da OAB. Olha só, que está tendo eleição. Rapaz, isso é um outro problema. Eu estou sendo bombardeado de WhatsApps e tudo de candidatos. Eu não sei quem é que forneceu meus dados, mas a própria OAB, pelo visto, não respeita a LGPD, porque eu acho que a única forma de obter meus dados é pela OAB. Mas, enfim, da BDE, desculpem, né? Com ex-presidentes da BDE e alguns diretamente da Califórnia, e, como diz Lulu Santos, bem lembrado aqui pelo Marcos Nóbrega, que é o nosso grande frasista, na Califórnia tudo é diferente, né? Ele está até ali aparentemente mais jovem. E é o caso de todos aqui, colegas, talvez o Cateb, que sempre tem, né, com o visual dele, não ganhou cabelo, então acho que o Cateb não tem como ter, né, ficado mais jovem. Mas, brincadeiras à parte, aqui é um prazer vê-los, vê-la, no caso da Márcia, aqui todos, que estão bem, enfim, com saúde. A fala do Cateb me lembra um pouco algumas discussões que eu tive com o pessoal das neurociências, né, e da psicologia comportamental, que a pandemia realmente afetou, né, o sistema 1, enfim, o aspecto emocional, e tem evidência. Essa é uma matéria na Economist, para não dizer que não falamos de behavioral, né, Law and Economics, e que realmente a depressão, enfim, sentimentos ruins aumentaram em 20% na média, inclusive aumentando a demissão, não vamos falar de direito do trabalho, mas pedidos de demissão, enfim. Então, vivemos momentos aí difíceis. Mas o que eu queria realmente enfatizar que o Congresso ele segue à tarde com painel com nós vamos discutir judicialização, amanhã teremos discussão com autoridades e aplicação no tema da economia de dados, então tudo a ver com que como é que se diz em Freud, né, o ato falho aqui que eu cometi trocando a BDE por OAB. Então, vamos discutir economia de dados e regulação amanhã, e à tarde seguimos discutindo tecnologia. E quarta-feira será dedicada aos papers que foram apresentados. Infelizmente, não conseguimos fazer a transmissão, porque só a transmissão da sala principal do Zoom, e não dos breakout rooms, né? Então, nós vamos ter que dividir. Então, infelizmente, não vai ser possível a transmissão. Mas amanhã, hoje à tarde e amanhã, com certeza serão painéis que serão transmitidos, porque feitos na sala principal aqui. E sim, esse livro que o Bruno mencionou, do Eric Posner, sim, na verdade eu trabalhei com a tradução e o Bruno ajudou na revisão e depois nós publicamos, né? Uma coletânea até da GV, se não me falha a memória. Mas é curioso que o Bruno tenha tido essa percepção de que a Law and Economics teria pouco a contribuir para esse debate, né? Quando talvez ela nos... E talvez o que o Eric Posner fala sobre o sistema americano, né? No fundo, ele talvez o que ele diga para Law and Economics sirva para qualquer referencial teórico nos Estados Unidos, né? Dado que lá eles aplicam precedentes e raramente a corte cita a doutrina como fundamento, que não precedente, o espaço da academia sempre acaba, talvez, sendo difícil de mensurar, né? Mas eu lembro de um evento até da BDE, organizado pelo Eric, em Harvard, que eu disse em Harvard que no Brasil o Law and Economics teria mais espaço que nos Estados Unidos, justamente porque a lei é feita de forma muito ampla e que a jurisprudência aplica muitas vezes a doutrina, o espaço aqui é muito grande, né? Então, agora, claro que cada ramo do direito, como bem lembrou ali a Márcia e o Cateb falando de direito empresarial, e o Bruno falando de direito civil e o Nóbrega de direito administrativo. Bom, o Cateb também falou de consumidor, né? Cada um desses ramos, de fato, no Brasil tem regras próprias, né? Então, o espaço de intervenção, né, no direito do consumidor é maior do que no direito empresarial. Eu acho que é curioso até, Cateb, porque a Luciana Yang, no início, quando a gente começou a discutir pandemia e contratos e tal, a Luciana Yang também, nossa colega, se referiu a uma resistência de materiais que o nosso direito ia se submeter. E quando a gente vê a jurisprudência, ela não interveio assim de uma maneira irrazoável nos contratos. Até que você pode fazer uma crítica de que ela não esteve à disposição, que ela ficou, e acho que foi muito de Estado para Estado, né? Há um relatório, para ser justo, um relatório do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo que a pandemia, que a forma online teria aumentado a eficiência em 30% dos magistrados. Por outro lado, a OAB, em alguns estados, mostrou que... para quem não quer trabalhar a pandemia, né, é possível achar algum juiz que não queira trabalhar em pandemia, porque realmente algumas situações isoladas, realmente anedotais, por assim dizer, de fato aconteceram, mas aparentemente houve aí um aumento de produtividade. Houve também plataformas online, no caso consumidor.gov.br, que aumentou também a utilização. Então, enfim... são pequenas reflexões aqui, e aí o Nóbrega fala, né, que aí também muitos confundiram trabalho à distância com distância ao trabalho, né? Está se caracterizando pelo melhor frasista da BDE, além de um grande pensador e conhecedor da matéria. Mas, sim, de fato, para quem não quer trabalhar, e isso são coisas que justamente essa... economia comportamental, direito do trabalho, vão começar a demonstrar coisas interessantes. Mas eu não vou entrar na temática que não é do painel, no tema dos contratos. Creio que a ED pode, sim, nos ajudar bastante aqui, seja do ponto de vista de entender o racional econômico de um determinado contrato, seja para que a gente perceba cada realidade de mercado como um tipo de contrato. Então, por exemplo, essas empresas de venda online, de restaurantes, por exemplo, essas cresceram. Esses caras não podem dizer que tiveram um grande problema com a pandemia, né? Farmácias, supermercados, aparentemente também não. Agronegócio, o PIB cresceu 4%, é uma realidade. Aeroportos, bom, esses caras perderam 70% dos passageiros, é outra realidade. E acho que a análise econômica pode ajudar bastante, sim. E ponderando efeitos, porque agora está escrito na lei que o judiciário tem que ponderar os efeitos, que é outra diferença que a gente tem, está lá no artigo 20. Tem que ponderar as consequências. O artigo 20 tem um artigo ótimo do Schwartz, que faleceu prematuramente, professor da GV do Rio, sobre os consequencialismos, né? Esse consequencialismo de ponderar os efeitos, ele não é forte de tem que julgar pelas consequências, mas tem que ponderar, né? E aí tomar uma decisão. Mas, enfim, esse é só um sumário aqui desse excelente painel e fica o convite para que às 14 estejamos de volta aqui para discutir mais temas relacionados ao judiciário, judicialização Quem sabe essas dúvidas do Cateb não possam ser endereçadas também no painel à tarde. Então, fica aqui meu agradecimento em nome da BDE e é isso, certo? Acho que tomamos aqui o cartão vermelho da organização da FGV e até o painel à tarde. Agradeço mais uma vez aqui aos nossos palestrantes. Prazer enorme revê-los ainda aqui digitalmente. Que o do ano que vem, né, Cateb, que é o vice, que possa ser presencial. Mas do jeito que você está cético, eu estou achando que você já está vendo uma quarta onda aí. Até mais. Tchau.